です。力の差、教えてやる。E aí galera, bem-vindo aí ao canal Escalo Games. Ontem aí lançou a Goenico, eu gravei pegando ela, mas deu um problema no vídeo e não salvou. Então acabei nem subindo o vídeo, acabei desistindo. Tinha ficado até bacana, mas infelizmente aí deu o azar de ter dado problema no vídeo. E ele corrompeu, eu não consegui subir o vídeo. Mas de qualquer forma aí, passando aí pra vocês, eu gastei aí foi uns 25k mais ou menos. Acho que tá marcando quase 27, mas eu gastei com uma outra coisa aqui também. E eu vou pegar aí uns 3kzinho de volta. Eu aproveitei que a gente ganha essas duas caixinhas e já deixei ela aí no laranja. Então já ganhei aí mais energia inicial. Cadê ela aqui? Acho que tá no começo. Cadê? Então eu já aproveitei, deixei ela no laranja. Uma pena aí que eu não consegui ficar com o vídeo para mostrar para vocês, mas já tava batendo desespero na hora que eu tava gravando, porque tinha sobrado aí muito pouco diamante, fiquei com medo de não ter pego ela. Eu não vou pegar a arma, tá? Porque eu não vou usar ela. Eu peguei só para ter, para energia inicial. Então, quem for usar ela, recomendo, gaste os 40k. Não perca essa oportunidade de pegar a arma, porque vai fazer uma diferença. Se você pegou ela aí com pouco diamante, completa o resto do gasto em outra coisa, não precisa ser necessariamente nela. Você pode vir aí gastar em coisas melhores pro time, pode vir aqui em... ou em estátua, ou... cadê? Vim aqui e dar uns giros aqui em... adquirir joias. Então, gaste em outra coisa aí para completar os 40k. Aproveita aí a oportunidade que você fica livre aí para você upar a conta de outras formas. E outra coisa aqui, eu consegui deixar alguém juro só hoje no Red. Eu vou fazer o vídeo de arena amanhã. Eu vou só terminar aqui de upar, tá vendo? Energia inicial dele. Falta apenas uma essência. E aí eu ganho mais 0.4 de energia inicial. Tô com uma energia inicial muito boa. Se a gente pegar aqui... deixa eu botar... a gente já faz um teste, que eu nem testei ele no Red, eu acabei de deixar ele no Red. Deixa eu ver ele aqui com dois ataques. Então eu tô achando minha energia inicial interessante agora. Ainda mais que eu vou pegar mais 0.4. E fora o outro 0.4 que eu vou pegar da Mai, que eu tinha dado uma reduzida nela. Ó, 11.04 de energia inicial. O Genjuro tá dando um dano bem interessante. Apesar do Son Goku não ter um time forte, mas ainda assim ele tem um HP legal. E você vê que ainda assim ele deu um dano alto. Quando eu for fazer os testes de arena dele, vai ser ainda mais difícil. Deixa eu só fazer um outro teste. Eu queria pegar ele dando duas ults pra ver se ele dá mais de duas. O Goku aí encher a barra dos dois, ó. De novo, acho que não vai dar por causa do Kuroko. Deixa eu ver. Pode ser que agora dê, hein? Aí. Acho que não vai matar, não. Não. O Guiz tem uma defesinha melhor. Mas você viu que morreu os dois, né? Porque ele tava com a marca em cima. Apesar de não mostrar aqui, mas... deu pra ver aí, né? Então a gente já tem uma prévia aí mais ou menos de como vai ser. Eu quero ver na arena. Eu não vou gravar hoje. Eu primeiro vou terminar a comida dele, subir mais energia inicial. E aí amanhã eu já subo esse vídeo aí testando na arena. Perdendo ou ganhando aí a gente faz os testes. Foi um vídeo rápido, mas pra falar sobre isso. Como eu falei, era pra ter subido o vídeo de eu pegando a Goenico. Mas aí não consegui. Outra coisa, a empresa confirmou aí. Eu não sei se eu cheguei a falar no outro vídeo. Mas esse mês, até o final do mês, eles confirmaram que vai ter tanto da Kula quanto do Almacusa os potenciais. Então o S-Max da Kula tá vindo aí, já confirmado por eles. E também o quarto do Almacusa também já vai estar confirmado aí para chegar para nós.
Então vamos aguardar. Dia 8, se não me engano, tem uma atualização, mas eu acho que não vem agora. Deve vir mais pro final do mês. Acho que quando tiver aí perto do Zancuro. Não sei se vai ter evento de Natal. Talvez tenha evento de troca de Natal. Eu recomendo aí vocês guardarem essas garrafinhas que a gente ganha todo dia. A gente pega aqui diariamente. Essas daqui. Guardem elas. Eu não tava guardando porque eu tava rushando aqui pra upar o Genjuro. Mas ó, hoje é dia... Dia 6, se você guardar aí, caso venha no Natal, você já vai ter aí 20 garrafinhas dessas, querendo ou não, já 200 de energia a mais, já ajuda. E já quebra um galho aí, né? Deixa eu ver o que mais. Também fora que tem aí a semanal, que a gente pega também, de 30. Então, tudo aí que você conseguir guardando é bem-vindo. Não recomendo você juntar aqui não, porque aqui você perde muita energia. Se você guardar aqui acima do seu limite, você acaba perdendo. Não acho que vale a pena. A não ser que esteja faltando uns 2, 3 dias. Eles anunciaram o evento, aí pode ser que valha a pena você guardar. Mas se você guardar o mês inteiro aqui, não acaba não compensando, não. Os ímpetos, né, do Genjuro eu ainda não defini. Eu botei aqui um qualquer. Tá aqui uma formação ofensiva. Última defesa, porque ele é bem papel. Eu deixei aí só para fazer teste e vida de bêbado. Eu ainda não sei o que eu vou fazer. Eu ainda estou definindo como que eu vou usar o time. E aí definindo, eu posso pôr uns ímpetos mais ofensivos aqui. Eu queria fazer um teste com esse ímpeto do Nemelis. Eu achei que fica interessante nele também. Ou até mesmo pôr o Chama Negra. Como o Nemelis já está com 3 ímpetos aí praticamente ofensivos, eu vou acabar tirando um dele. Mas eu estou pensando ainda qual que eu vou tirar. Mas o que eu for mudando aí, eu falo para vocês. Eu vou fazer um vídeo também. Se eu não fizer essa semana, no máximo na outra eu já faço. De novo mostrando a minha conta. E aí eu mostro o ímpeto do time todo, como que eu tô usando. E é isso. Então não esquece aí de deixar o like, se inscrever e compartilhar. E valeu!